Eu sou a Selma Monteiro e hoje eu vou tentar esclarecer para vocês algumas dúvidas a respeito do tapete que eu postei, esse último vídeo que eu coloquei. Eu gostaria muito de gravar o passo a passo para vocês, só que eu não tenho, ainda não tenho, um suporte para mim colocar o meu celular. Então, eu não consigo filmar e crochetar ao mesmo tempo. Por isso, eu vou tentar esclarecer para vocês algumas dúvidas a respeito desse tapete, com respeito a onde colocar os aumentos. Então, eu comecei o tapete da seguinte forma: 39 correntinhas. Eu faço 39 correntinhas, volto na quinta correntinha e sigo fazendo um ponto alto para cada correntinha. Então, eu faço um total de 36 pontos altos até chegar aqui na última correntinha. Chegando aqui na última correntinha, que é o de número 36, eu vou colocar mais 5 pontos altos, que é para fazer essa parte oval. Então, eu vou colocar mais 5 pontos altos na mesma correntinha de base, que é a de número 36. Faço os 5 pontos altos para fazer a parte oval e coloco mais um ponto alto, que é para fazer a parte reta. Então, o total aqui vão ser 6 pontos altos na mesma correntinha de base. Aí eu coloco 5 para virar e mais uma. Sigo fazendo 36 pontos altos até chegar do lado de cá. Chegou do lado de cá, eu vou fazer da mesma forma. Eu vou colocar 5 pontos altos e vou fechar com ponto baixíssimo. Essa é a primeira carreira. Para começar a segunda carreira, eu vou subir 3 correntinhas e vou seguir fazendo 36 pontos altos até chegar aqui naquela quinta correntinha. Naqueles 5 pontos altos que nós fizemos para a parte oval. Chegou aqui então nesses 5 pontos altos, nós vamos dobrar. Então, nós vamos fazer 10 pontos altos. Então, dois pontos altos em cada correntinha de base, em cada ponto alto de base, desculpa. Então, aqui vai ser 2, 4, 6, 8, 10, que é a parte oval. Feito isso, continuamos fazendo aqui na parte reta os 36 pontos altos, até chegar ao lado de cá, que a gente faz a mesma coisa que o do outro lado. Vamos fazer 10 pontos altos e fechar com ponto baixíssimo na terceira corrente. Na terceira volta, vou seguir fazendo a mesma coisa, 36 pontos altos até chegar nos aumentos. Aqui nós deixamos com 10, né? Então, nessa terceira volta, ela vai ficar com 20 pontos altos aqui na parte oval. Então, eu vou fazer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Vou fazer 20 pontos altos, que é para ficar essa parte oval. Feito isso, eu vou fazer os 36 pontos altos até chegar no aumento do lado de cá. E aqui eu vou fazer a mesma coisa. Vou fazer 20 pontos altos. Fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Então, essa é a parte dos aumentos. Feito isso, eu cortei o barbante e agora eu vou trocar a cor do barbante. E agora eu vou começar a fazer, então, os bloquinhos de 4 pontos altos. Então,
eu troquei o barbante, coloquei agora o barbante cru e vou começar a fazer os bloquinhos de 4 pontos altos. Então, aqui vai dar um total de 6 bloquinhos de 4 pontos altos. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, eu faço 4 pontos altos, pulo 2 de base. 4 pontos altos, pula 2 de base. 4 pontos altos, pula 2 de base. Até dar os 6 bloquinhos. Só que tem um detalhe. Aqui nesse último, antes de fazer a parte oval, eu vou pular 3 pontos altos de base. Só nesse daqui eu vou pular 3, ó. 3 pontos altos, no quarto eu faço 2 pontos altos. Pulo 2 de base e faço 2 pontos altos. Pulo 2 de base, faço 2 pontos altos, até fazer o bloquinho de 6 pontos altos com 2 de base. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa aqui vai ser a parte oval do tapete. Chegando aqui, eu também pulo 3 pontos altos de base e sigo fazendo 4 pontos altos separados com 2 correntes e pulo 2 de base. Faço da mesma forma que eu fiz do lado de lá, até chegar aqui. Chega aqui, que é a parte oval do tapete, eu também vou pular 3 pontos altos e vou seguir fazendo os bloquinhos da parte oval. 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Pula 2 pontos altos separados com 2 correntinhas. 2 pontos altos no mesmo ponto de base, separados com 2 correntinhas, pulando 2 de base. Até completar então os 6 bloquinhos. Nessa volta, ela vai ficar com 2 pontos altos. Na próxima volta, então aqui vão ser 3 pontos altos, separados por 2 correntes de separação. Então, na próxima volta, vão ser 3 pontos altos na parte oval. E assim sucessivamente, até fazer o tamanho desejado do tapete. Agora eu espero que tenha dado para vocês entenderem melhor como que é a parte dos aumentos e que vocês consigam então fazer.